Mas olha aqui o resultado das ruas de Juazeiro do Norte, aqui no bairro Frei Damião, na cidade Santa do Padre Cícero, Juazeiro do Norte. Chuva pesada pela madrugada aqui, ó. As ruas tudo cheias d'água aqui, ó. A chuva tá parando agora, desde 3 horas da manhã que o toró d'água cai, ó. Só pra ver ali na frente aqui, a rua que dá acesso, o Frei Damião à Lagoa Seca, ó. Muita água, muita água, muita água. Isso aqui é um lugar chovedor. Juazeiro do Norte, a terra do Padre Cícero, menino. Muita chuva, chuva para mais de 100 milímetros na cidade Santa do Padre Cícero. Aqui é o bairro Frei Damião, Juazeiro do Norte. Aqui é a saída do Frei Damião para Lagoa Seca. O toró d'água aqui tá bonito, menino. Pensa, e é porque não parou ainda a chuva, não. Tá só librinando que nem de Rio Matuto, mas é muita água, muita água, muita água, menino.